Voltei, voltei. Wendel, ei! Ei, não gostou? Denuncia! De novo! Cai alto pra caramba, porque é muito mais baixo do que eu. Domina tu. Ah, só essa vez que tu caiu mais baixo do que eu. Mas tem que ir um cara muito caindo muito baixo, né? Nossa senhora, mano. Cara, vou dar uma tática aqui em cima de você. Boa. Pra você. Tem uma espingarda de tambor aqui. Ah, verde. Meu, um cara me deu HS, mas não fui. Só pra play pode passar. Ele não conseguiu, né, meu? Ah, mano. Ei, vem aqui que tem. Ah, não. Tô em mim, viado, tô em mim. Aí, fica aí, vazio. Aí, porra, ataque. Nada pro caralho, mano. Porra, nada pro caralho, velho. Eu deitei tiro num cara de 60. Faz só pra ruxar, né? Não. Cara, que acha de se matar? Aí eu te ressuscito com 100 de vida? O quê? Sobe aí, sobe. Ah, não. Não, deixa. É um risco. Tá, vou lutear. É muito chato ficar aí, né? É. Nossa, gente, meu Deus, tá muito miado. Sim, ele tá muito miado. Seu vagabundo! Esse cara. Aqui, armadinho. Isso. Vou te matar também, tá muito jeito. Bagé, tem isso? 30. Ah tá, porra, me desce. Aqui. Acho que nem lutearam aqui. Eu acho.
Charno, faz o seu. Não, tá vazio. Não. Uma merda. Ei, vem aqui. Vem aqui, porra. Mas o quê? Como assim? Uma prancha. Que é isso? Tá bom. Sei. Achei fácil. Ai, ai. Cheiro bom tá aqui em casa. Que cheiro bom. Sou eu, caralho. Matei um Wiggy! Ah, vai fechar, mano. Tá rilando. Ah, vai matar, mano. Onde que é? Box, a box. Não deixa eu assustar. Oh, não morre. Isso, mano. Morreu. Não morreu, meu Deus. Saudade by bullet. Uma bala de merda, tá ligado? Ei, cara, aquela tática dourada ali é minha charginha favorita, mano. Diz pra mim. É, mano, mó boa, cara. Eu sei usar, pelo menos. Tem fogueira aí? Ou não? Tem fogueira ou não? Ai. Tá vindo o cara. Vem. Vamos, sobe. Subi. Ah, safe, não tá fogo. Vamos ir debaixo da casa azul. Quebra essa merda, quebra essa. É. Calma, vou fazer um bagulho, vou usar aquela. O agarrado. Eles caíram. Sobe que eles caíram, porra. Vamos trancar eles, quando era safe. Deixa eu esquentar. Onde você tá, viado? Vem aqui, mano. Tá trancado os caras, mano. Não dá mais. Os caras roubaram minha parede.
Ai, fugi, fugi. Deixa. Eu dei dano nos dois. Cadê, viado? Nem vi! Porra, eu fui com os caras, cara. Achei que os caras sabiam jogar. Grava com o jogo, mano. Essa porra de fone, não consigo ver nada. Achei que estava em um lugar, mas tava louco. Eu, Prado, Prado, chudeu. É, realmente. Ei, sai daqui que vai ter cara que vai vir pra cá, mano. Caralho, tem 28 caras, viado. Vai ser scream. Puta, 28 caras. É, vamos pra lá. Mano. Ah, calma. Ó, lá na montanha. Não, pô, tu peguei aqui. Na montanha. Ei, Healy, tá bem? Não, Healy, porra. Eu só tô com um shieldinho. É, vai foder nós. Quando matar os caras com... Tenta pegar só Healy. Aí, ó. Aham. Ei, calma. Ah, tá, esqueci. Calma, tem cara por perto que eu vi tiro. Tira em mim. Não, tira em mim. Tá vendo, né? Ô, Fire, não vai levar dano na tua. O cara não tem. Vai. Tá usando. Nossa, velho, quase dei um time. Tá atirando em quem? Nos caras de lá? Então cuidado que pode vir para por trás, tá ligado? Não tem cara ali, não? Não. Olha o cara na montanha, vamos matar aquele cara. Meu Deus, eu vi. Que ele passe. Ah, tô falando sozinho, né? Eu só vi um cara caindo do bagulho, né?
Puta, minha internet tá 300 de ping. Obrigado, tá saindo de novo. Nossa, tá muito travado o meu kill. Se eu jogar mal aqui. Bom, certo, tá junto. Tá pra caralho. Calma, ei, vamos olhar pra trás. Não, vamos olhar para trás. Nossa, que lagado. Aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Cento e cinquenta, tá na merda. 150 naquele, 150 nesse. Então, nesse tá rushando de 150. Ah não, não foi nesse, não foi nesse. Foi nesse. Aqui, aqui, ó. Aqui. Ah, mano. Ali, ali. Tô. Nossa, mano, tinha dado um 130 na cabeça do cara. Na cabeça. Ei, outro cara que tá tendo a gente. Tá tudo esse cara. Ei, cara, eu dei 150 nele. Sniper. Ele deve ter tirado, mas não muito. Falei, pô. Isso. Você tá com quantos kills? 6? Tô com 2, 3. Tô sendo carregado. Eu tenho. Ai. Vou usar o kit aqui. Era safe, vamos pra safe direto. Eu vou rilar aqui. Vamos pra safe. Ei, se a gente não ganhar, tá mais, tá bom. Ai, tira em mim, tira em mim, tira em mim, tira em mim! Caralho, caralho, da onde? Da onde? Que isso? Que... Ah, mano, nossa, cara. Atrás, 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 atrás. Nossa, Luli! 12 kills! Ah, viado. Ei, tenta ir lá, mas eu não vou... Tenta ir lá rápido, vai. Não consegue, não consegue, por favor, não consegue. Vai, vai, não consegue, porra. Olha, olha, assim. Ei, nem me espera, vai direto, vai direto. Ai, mano, que lagado. Que lagado, cara, não dá pra conseguir. Ah, tá, foda-se também, 700 de ping, mano. 700 de ping, cara. Os monstros jogamos junto ali, mano. Tá louco. Ah, dá pra ganhar. Ei, ei, não vai pra fight, só pega o restinho. Pega os caras com os armas e pega o restinho. Meu Deus. Ei, o de baixo, de baixo, de baixo. Derruba, derruba. Isso. Já tem. Fiquei, fiquei, agora fiquei. Espera que o cara. Pega, pega. Tira a R. A R, tem duas R, tem duas R. Meu
meu Deus, vai! Ah, boa, boa, boa. Eu vou comer rapidão e já volto. Aí expulsa mais um depois. Clipa, clipa, clipa essa porra.